o sorteio mensal de setembro está absurdo. Serão 10 facas Doppler, incluindo Butterfly, M9, Karambit, Talon e muito mais. Uma M4 Blue Fósforo e uma Alp Medusa com adesivo dourado do Fallen no scope. Totalizando mais de R$70 mil em skins para 12 vencedores diferentes. Para participar, basta depositar no CSGONET usando o cupom SONHO. A cada dólar depositado, você terá uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. 3, 2, 1, foi. Silva Econ. PicPay, cupom sonho, $100, vai entrar 140 e a gente vai tentar fazer aquele profit maravilhoso. Só que a gente não vai meter o louco não, guys. Vai ser aquele profitzinho naquela estratégia que a gente já tá utilizando do Skip Head. Só que ao invés de ir numa faca igual a gente tentou, a Butterfly, absurda, a gente vai numa mais na moralzinha. Ó o Gu pedindo pra eu entrar em outro assunto polêmico, só pra gerar clipe pro TikTok. Esse Gu é outro safado, velho. Ele quer que eu falo de novo que a lojinha foi escamada. Ai, meu Deus, vamos lá, clã, ó. 140 dólares. Vamos começar skipando red em uma skin de 10 dólares. Tranquilão. Pode ser uma slate dessa. A gente vai colocar aqui 1% do valor da skin. No caso, seria 0.9. 0.99, 1% do valor da skin. A gente vai dar 100 tiros nela. 2, 3, 4. Caralho. Toma 50 conto à toa. Irmão, foi 1, 2, 3, 4. Tá lá, tá lá, tá lá. Vamos de novo. 10 dólares, 10 dólares. Essa P250 Cialeta. 0.99 de novo. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 58, 59. 60. Foram 60 já e chegou a AK. Veio Stat Track. Agora a gente vai aumentar pra 20. 61, 62, 63, 98, 99, 100. Agora a gente já vai para uma skin de 50 dólares. 101, 4, 5, 6, tá lá! Vamos! Então já pegamos aqui 60 dólares. Porra, essa estratégiazinha aqui é good, mano. Já pegamos 60 dólares e não gastamos nem o bônus ainda. Dale! Agora reseta. Reseta, reseta a estratégia. Reseta a estratégia, velho. Reseta, reseta. Vamos na batalha antes. Completa de bot aí, vai, dane-se. Foi. O Naip criou uma batalha de 9 dólares. Vamos ver quem vai ganhar. Nossa, aí tu começou forte, hein, Nai? O Joey passou. Filha da puta, Joey. E nós ganhamos uma skin boa. Tamo na frente. Não, o Naip passou nós. O Naip tá na frente. O Naip segue na frente. O Naip ganhou, tá bom. Aí, clã, chegou aqui. Lambert, Minimal Air SSG, sangue na água, R$243, mais R$50. Então já ganhamos quase R$300 aqui pro inscrito. Vamos lá, seguimos. 10 dólares. Vamos aqui, ó. 1, 2, 3, 51, 52, 53. Mano, a única coisa dessa estratégia é que ela demora muito, velho. Paga. E tipo, às vezes você tá skipando red e do nada vem e toma, tá ligado? Ah, velho. Já pegamos 70 dólares só com o bônus. Vamos lá agora. De novo, 10 doll. Vamos seguir, seguir na risca. 1, 2, 48, 49, 50. Vamos dobrar? Vamos dobrar, vamos dobrar. 51, 52, 53, 97... 98, 99, 100. Vamos 40 agora. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108. Paga. Porra, como que não tem paciência pra fazer money, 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 money? Pelo amor de Deus.
Já pegamos o valor depositado e ainda tem $90, velho. 110, na real, né? E aqui dá 60, aqui vai pra 100, 110, velho. Já pegamos 110. Vamos lá, seguimos. Reseta estratégia. Um, dois, opa. Chegou aqui a Alpe. Veio nova de fábrica. Será que a Galil chegou também? Não, a Galil ainda não chegou. R$220, nova de fábrica. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Guys, na moral mesmo, tem gente, muita gente falando, pô, Saulão, essa estratégia é God, mas demora muito, não sei o quê. Guys, vocês preferem entrar no site, dar um tiro, ver o que que veio? Deu bom, deu ruim? Ou seguir a estratégiazinha assim e conseguir ganhar mais coisa? Eu acho que a pressa é o inimigo do profit, velho. Tem que ir na good. 46, 47, 48, 49... 49, ganhamos mais uma. Já estamos com $120. M4. Mano, a gente gastou nem $20 de saldo real e já pegamos tudo isso. Só que aí que tá, velho. Tem que ter calma. Vou pegar essa Glock Neonor pra combinar com a Alp Neonor dele. E ó. Vamos que vamos, na tranquilidade. Eu não tô com pressa. Eu tô aqui pelo profit. Reseta. Resetou. Vou nesse agente agora. Um, dois, 27, 28, 29, 39, 40, 41, 42, pagou. Mais um. Ah lá, velho. Tá ruim? Tá ótimo. Agora uma MP, foda-se, porque a gente não quer ela. A gente não quer que pague ela, vai. Uma, duas. Guys, tem gente aí falando, vai na luva. Só que vocês não estão entendendo. A estratégia é começar uma skin mais barata e ir aumentando, conforme vai skipando o green. Se vem a skin mais barata, legal, tamo no lucro. Mas a estratégia é justamente ao contrário do que vocês estão querendo. Paulo, depois olha os provérbios fair. Tem um 99999... Nem fudendo, sério? 993, 99... Não, tem não. 998. Tem não. Toma. A gente gastou $23. Até agora, $23 de saldo real e já pegamos 10, 20, 30, 40, 50, 100, 140. Já ganhamos 140. Na pior da probabilidade, vai lucrar na quantidade e não na unidade. Exato. Não afoba. Ou vai abrir caixa e garante mais lucro, ou segue na mesma estratégia. Tranquilão. Tranquilão. Tu tá com pressa? Não tá com pressa. Vai na good. Um, 2, 3, 4, 31, 32. Mais uma de $10. Vou tentar aqui. Qual é o código, Saulão? Cupom SONHO! 40% de bônus no depósito. A gente já ganhou $150 pra ele. E ainda temos aqui 75. E reseta a estratégia. Isso aqui é na conta de inscrito, tá? Pra não vir falar besteira, ó. Sorrindo de verdade é o nome dele. 1, 2, 3. Mas isso aqui também tá fora do padrão, tá? Esse cara aqui é um completo cagado. Porra, 3 e já pagar? Isso aqui não é sempre que acontece, não. Vamos falar a verdade, mano. Esse daqui tá com a lua no... 3 tirinho e toma? Se fosse na minha conta... Ah, conta bufada. Streamer ganha mesmo. Aqui, ó, tem gente fazendo ao mesmo tempo a estratégia aqui, ó. Streamer ganha, não sei o que, não sei o que lá. Na conta de inscrito é todo mundo pianinho. Aí, ó, é verdade. Aqui, ó, tudo na conta dele aqui, ó. Aí, toma, vamos lá, seguimos. Vou pra cima de uma... Que 2000 dessa daqui, ó. Um, dois, 35, 36, 37, pagou. Mais 10 dólares. Qual que é a estratégia? Deu 100 tiros, dobrou. Por quê? Vou explicar agora qual que é a da fita. A gente dando 100 tiros de 10 centavos nessa USP, paga o valor da USP. Então, se a gente ganhar ela no centésimo tiro, valeu a pena. Aí, na hora que chega no centésimo tiro, a gente dobra. E lá no 200, a gente dobra de novo. Lá no 300, a gente dobra de novo. Lá no 400, a gente dobra de novo. E é muito difícil ficar muito tempo sem vir. Obviamente, você não vai fazer isso. Tipo, você depositar $10 e ir atrás de uma skin de $10. Porque aí você vai ter o quê? 100 tiros. Aí deu ruim nos primeiros 100 tiros, F. Você vai numa skin do quê? $1. E vai fazendo. E lembrando também, clã, que é cada clique é um clique, né? Isso daqui é apenas uma estratégia. Mas não é nada garantido. Porque cada clique é um clique. Ou seja, é 0,69% de chance cada clique. 98, 99,
100. Agora, mano, eu já vou pra uma skin de tipo 40 dólares. Eu vou dar mais 40 tiros. Agora, porque eu preciso sair mesmo, eu não tenho tempo pra fazer estratégia ao pé da letra. Então só por isso eu vou fazer isso. Senão eu iria na risca. 1, 2, 3, 74, 75, 76, 77, calma, 78, 89, 90, 1, 2, 3, 8, 9, 10, 200. Agora a gente vai na faca, a gente tem 20 tiros na faca. Tá vendo que às vezes tem uma sequência muito alta sem vir? Por isso que a gente começa lá embaixo. Essa é a faca mais barata que tiver mesmo. E agora é tudo ou nada. 1, 2, 3, 17, 18, 19, 20. É, a faca não veio. Mas o profit que a gente garantiu antes compensou tudo e muito mais. Por isso que a gente percebeu aqui, a gente chegou à conclusão que fazer a estratégia direitinho é muito melhor do que pulando etapa. Mas tá bom, a gente também tá com horário. Saímos aqui na conta dele com 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. 170 dólares com depósito de 100. E ainda tem as caixas gratuitas. No final foi escaralhado, Saulão? Não, no final a gente... Em 200 tentativas não veio 067, né? Se a gente tivesse ido certinho, era 10, 20, 40, 80 e depois a faca, tá ligado? Mas tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Também podia ter vindo igual a outra, né? Se tivesse ido certinho, ainda sobrava saldo. Não, mas tá ótimo, velho. Ainda falta chegar essa P2000 pra ele aqui. E o inventário dele passou dos 500 reais. Quase tá chegando próximo aos 1000 reais agora, velho. Ah, não, ele já tinha umas skins já, ele já tinha... Tinha umas skins antes, mas tipo, cê é louco. Essa estratégia realmente eu gostei bastante. É isso, parabéns aí, Silvecon. Congratulations, meu lindo. CSGONET, cupom sonho, 40% de bônus no seu depósito. Esqueci.